deve devir de algum dever, deverás de fé. Uma nova hora era pra rir de uma nova era. Ora, José. Pode o poder destruir, trair, trovão outra vez, ou travar no trevo a sorte de três. Nessa terra terá, dará José. Turva no céu, não atura tua, chuva no chão, tu verás que não haverá de haver a vertigem de geração. José, vai se esvair, seiva se vai sorver. Se sobrar, sobrar da sopa, obra de arte terá. Deverás de fé, uma nova hora era pra rir de uma nova era. Ora, José, pode o poder destruir, trair, trovão outra vez, ou travar no trevo a sorte de três. Nessa terra terá, dará José. Turva no céu, não atura tua, chuva no chão, tu verás que não haverá de haver a vertigem de geração. José, vai se esvair, seiva se vai sorver. Se sobrar, sobrar da sopa, obra de arte terá. Seta pronta pra atirar, o pio torto arranha, aranha na entranha, assanha na panela, banha pra fitar. E no alto cedo, depois de pé de pedra, vem na mira certa, pronta pra atirar, o pio torto arranha, aranha na entranha, assanha na panela, banha pra fitar. E no alto cedo, depois de pé de pedra, vem na mira certa, pronta pra atirar, o pio torto arranha, aranha na entranha, assanha na panela, banha pra fitar. Eu sou Daniel Arme, tenho 21 anos, eu faço filosofia aqui na UF. Eu acho que como eu sou artista plástico também, eu sou ator e tudo que eu faço, assim, meio que as pessoas que descobriram, apontaram em mim, olha, você sabe fazer isso, você faz isso, você gosta de fazer isso. E aí isso começou mais ou menos com meus 10 anos de idade, sempre batucando nas coisas, e aí essa coisa do ritmo sempre foi muito forte em mim. Aos 13 anos de idade eu começo a compor, começo a fazer minhas coisas. E aí muita influência do meu pai também, que é compositor, né? Já teve banda e tal. Eu sou de Cabo Frio, interior do Rio. E eu acho que a Cabo Frio tá muito dentro de mim, assim, a maré, o sal, essas coisas tá nas minhas composições, assim. E aí quando eu venho pra UF eu encontro uma universidade muito artística, e eu encontro essa galera. E aí eu começo a fazer projetos, e aí hoje eu tenho vários projetos, tenho um projeto com o Fidelis, que já gravou aqui. Eu tenho um projeto com a Carol Rocha e o Felipe Neiva, que são de artes, que são compositores também, maravilhosos.
fica a dica aí também, próximos programas. Eu acho que aqui a gente encontra muita diversidade, assim, a gente encontra gente com olhares diferentes pro mesmo objeto, assim. Isso é interessante, isso é a pluralidade daqui. E aí, sei lá, essa multiplicidade, ela acaba sendo positiva à medida que a gente acaba entrando em conflito de visões. Esse conflito gera novas percepções, novos olhares, e aí eu curto muito a UF, eu curto muito o fazer artístico da galera aqui. Eu acho que é pouco, presta-se pouca atenção a isso, mas eu acho que a galera não tá parando de fazer, e a tendência é crescer, né? À medida em que a gente vai se apresentando, se mostrando, as pessoas vão se sentindo mais à vontade também de se expressar. E eu acho que a tendência é essa. É tudo outra vez, nada de novo, nada demais. É só de guerra que vive a paz, querer viver de mais a mais. Nenhum a menos, mas pelo menos sobrevivemos ou pretendemos. Oremos desde os pequenos até os velhos Aurélios, os dicionários, noticiários, fratura exposta. Minha carne preta é mais barata, tanto barato que não tem preço. É muito apreço pelo moderno, pelo mercado. Santa inflação é solidão de fundo de bar. Beber, cair, não levantar, cantar um pagode, vai trabalhar, vai se iludir. A servidão é itinerária, é voluntária, nem a malária já matou mais que o seu amor. Sai, por favor, não quero ouvir dizer, gritar de salvação, de conversão. Essa versão é o inverso do que espera. Nada de novo, nada demais, é só de guerra que vive a paz. Querer viver de mais a mais, nenhum a menos, mas pelo menos sobrevivemos ou pretendemos. Oremos desde os pequenos até os velhos Aurélios, os dicionários, noticiários, fratura exposta. Minha carne preta é mais barata, tanto barato que não tem preço. É muito apreço pelo moderno, pelo mercado. Santa inflação é solidão de fundo de bar. Beber, cair, não levantar, cantar um pagode, vai trabalhar, vai se iludir. A servidão é itinerária, é voluntária, nem a malária já matou mais que o seu amor. Sai, por favor, não quero ouvir dizer gritar de salvação, de conversão. Essa versão é o inverso do que espera. Mel e veneno é a vida.
Então, a música Mel e Veneno, ela foi feita em 15 minutos, assim, eu tava esperando um amigo, a gente ia ensaiar, fazer um som, e aí, nesse, de súbito, veio coisas que estavam, assim, me incomodando há algumas semanas, assim, coisas que estavam me atingindo e me afetando de alguma forma, e aí é um desabafo, assim, Mel e Veneno é um desabafo bem súbito, bem gritado, e é isso. A música José eu compus com um parceiro, o André Vargas. Ele também é de Cabo Frio, mas a gente se conheceu aqui no Rio e a gente se identificou. E aí nasceu essa música José, que, como eu disse, assim, como tudo que eu faço tem um pouco de Cabo Frio, tem um pouco da onde eu venho, tem um pouco da Marizia, tem um pouco do Sal, tem um pouco dessa coisa que influencia. E aí, isso igualmente com ele. E a gente se encontrou. E aí a gente... O José nasce um pouco disso, assim, nasce um pouco dessa coisa dos lagos, assim, da região dos lagos, sabe? Do sal, desse deus do sal que é Cabo Frio. Eu acho que compor é comunicar. E eu não sou a pessoa das mais comunicativas, assim, eu não sou muito bom de me expressar. Mas aí eu me expresso muito através das artes, assim. E... eu acho que compor é contar uma história e essa história seja uma história que já aconteceu ou que talvez não tenha acontecido. Acho que são coisas que talvez já não tenham acontecido, mas sempre existiram, estão aí. E aí, enquanto compositor, eu tenho um olhar específico sobre alguma coisa, meu, sobre algo que me afeta e que me apaixona. E aí eu tento... conformar isso através da música e isso fazer sentido. E aí a minha música faz sentido no conjunto, a melodia, a letra e aí a forma como o violão é arranjado e como as coisas são arranjadas. Eu acho que a letra só não faz sentido, a melodia só não faz sentido. E é isso, é um processo de descoberta de mim mesmo, uma busca, uma corrida eterna atrás de mim mesmo.